planeta Corote Exo 1b, os Corotians conseguiram um feito incrível. A poluição do planeta foi dizimada. Eles são avançados o suficiente para não produzirem tóxicos que poluam o meio ambiente e que danifiquem a saúde de qualquer espécie que habita o planeta. Mas os Corotians têm mais uma missão. Eles se preparam para uma viagem intergaláctica no intuito de procurar algo novo que cure uma doença que acomete os pulmões da população.
Fico aí, seu filho da puta, desgraçado. Eita, arrebentou minhas pregas tudo, filho da puta. Tive de sofrimento. É um filho da puta mesmo. What are those things? The human called these cigarettes. And does it cure our lung cancer? Unfortunately, they don't. Actually, cigarettes accelerate the lung putrefaction process. Fucking bastard humans. Please keep calm. What we are really looking for is called a cigar. So let's keep searching. Yeah.
返すビッグヘッドたちは畑に戻るとより攻撃的な掃討作戦で、彼らは地球上のあらゆる場所でタバコを探し始める。農作物を荒らし、動物を殺し、人間を拉致する。こうして地球上での銀河系大虐殺が始まった。Faz carinho no cu!